que não é muita crítica, né? Tem. Mas que, que, que você tem em liga? Sincero, você nem liga, mas... tá nem aí, né? Mano, quem critica tá, tá duro, né? Eu vou escutar a opinião de neguinho que não fez nada na vida? A real é essa, família. Vou ser bem sincero nas palavras aqui. Eu vou até voltar nesse assunto. Quando eu era criança, eu vi um vídeo do Luan Santana, cantor de sertanejo, no qual ele fala... Do que aconteceu na vida dele. Ele contou, ele chegou pro vô dele e falou: Vô, tô famoso, vô, tô famoso. Ele tinha acertado a primeira musiquinha. O vô dele olhou para ele e perguntou: Já estão te chamando de viado? Já estão falando que você é ruim? Já estão te criticando no geral? Ele falou: Não, então você ainda não tá famoso. Pois é, família, então a parada é a seguinte. Se não tem ninguém te criticando, é porque você ainda está pequeno. Então, quando a coisa começou a dar certo, eu comecei a ver grana, comecei a movimentar, os vídeos começaram a bater, tudo subir. Começou as críticas também. E aí eu volto a dizer: se tem crítica, é porque tem sucesso. Então eu via crítica e identificava, tá dando certo. E não mais as críticas, é tudo ignorância, né? Neguinho falando merda o tempo todo. Todo tempo chega no meu vídeo: ah, Fulano falou isso, Fulano falou aquilo. Tipo, mentira. Esses dias chegou aí a informação que o Fulaninho falou que meu carro que eu comprei agora, né, custou 2 milhões, <laughs> que eu comprei mais barato. Dá pra comprar. Dá um... né? vai, vai pra comprar, então. Não, dá então dá então você barato. tá vendo a graça dos caras fala com tanta convicção e ele explicou por que, que era. Então assim, velho. E cada dia tem neguinho falando merda. Só que é verdade? Não é. Então, para que, que eu vou perder meu tempo provando? Mas uma dica pra, pra galera, né? Críticas, foda-se. Não tem que ter, foda-se, não. Se não, você não tá mas... recebendo crítica, é porque você tá ruim. Se você tá recebendo crítica, se sinta privilegiado. Pega o cara mais do bem que você conhece aí, que é muito famoso pode ver que ele escracha de, né, de tomar crítica. Então, qualquer pessoa, qualquer pessoa famosa, ela é criticada. Só não é criticado quem não é conhecido. Então, é o básico, né? Se você tá triste com a porra.